E aí, gamers, beleza? Rafael Marques aqui para continuar a nossa série de gameplays do jogo Ori and the Blind Forest. No último episódio, nós que ficamos aí um pouquinho batendo cabeça em relação a como funcionava esse sistema aqui da gravidade. Mas depois que a gente desvendou aqui como funcionava, a gente já tem que. Comecei daquele jeito, hein? A gente tem que prosseguir, né? Vamos lá. Aí, boa. Vamos na calma. Nossa! Cara, tem que ser com muita calma aqui, cara. Muita calma mesmo. Bora lá. Aqui, a gente dá a volta. Eu acho que melhor, peraí. Eu caí aqui, né? E já venho pra cá, ó. Será que vale a pena eu já vir de cabeça pra baixo, pra essa outra área? Talvez, hein? Tá, pera lá. Eu acho que ali pra esquerda tem cara de quem tem alguma coisa, mano. Então vamos pra lá primeiro. Tomara que eu esteja vindo no caminho certo, cara. Ah, beleza. Tá tranquilo. Oh, e é um pontinho de mapa, cara. Olha que delícia. Beleza. A gente já salva. Restaura todos os pontos. Vou salvar aqui. Beleza. Beleza. Aqui a gente pode dar uma olhadinha no mapa. Ó, tem coisas que a gente não pegou. Aqui. Tá. Acho que aqui é pra cima primeiro, de qualquer forma, porque a gente tem que entregar as peças lá do mapa. Se bem que talvez eu já esteja com elas, né, cara? Mas aqui que eu. Beleza, pera aí, vamos lá. Vamos de novo. Deixa eu ver se eu consigo voltar pra gente conferir aquela área primeiro. Ver se é fácil voltar por aqui. Eu esqueço que é pesado e não posso ter pulo duplo. Bora lá, bora lá, bora lá. Bora. Vamos lá. Ele não. Nossa, ele não tô alcançando, mano. Como assim, cara? Pera lá. Na pontinha. Agora vai, hein? Não é possível. Ainda tomei um tapa, cara. Aqui tem que fazer tudo de novo, né? Só quero conferir, porque eu acho que talvez ali eu já habilite o mapa inteiro. Possivelmente já vale a pena fazer isso a princípio. E aqui eu tenho que derrubar. Nossa, sou muito ruim nesse jogo. Pera aí, pera aí. Só quero conferir se é pra lá primeiro. Só isso, nada mais. Nossa, eu mudei a gravidade antes, cara. Meu Deus. É só eu fazer isso, né? Meu Deus. Era tão simples o tempo inteiro. Meu Deus. Ah, era esse aqui que eu queria. Deixa eu entregar logo. Olha, eu já tinha. Então eu vim pro lugar certo, que é pra já liberar a área toda, ó. Beleza. Não que fosse mudar muita coisa, né? Porque pelo visto eu não tenho ali como passar pela porta. Ou eu já tenho como habilitar a porta. Vamos quebrar essa dona aranha aqui primeiro. Beleza. Ah, aqui eu tenho que pegar as peças. Então não adianta nada. Aí eu vim pra cá, nem pra. Morri à toa aqui várias vezes, cara. Bora. A gente já muda pra cá. E já cai aqui, GG. Prontinho. Beleza. Deixa eu salvar de novo, né? Porque a gente perdeu um bom tempo fazendo isso. E vamos embora. Beleza. Fecha a cabeça pra baixo. Tô sentindo que esses bichos vão dar dor de cabeça. Quase. Pega, pega, pega. Boa. Tá, foi tranquilinho. Agora a questão é, e ali? Acho que se eu pular direto eu vou tomar. Vou pegar esse. Vou derrubar aqui, ver o que que acontece. Aí eu posso escalar, acho que é o mais adequado, né? Beleza. Deixa eu ir salvar um aqui. Aproveitar que a gente tá cheio de energia pra salvar um pouco, né, cara? Opa, peraí. Beleza.
Espera que agora o bicho vai pegar, mano. Agora é só pular pra esquerda, aí vira... Nossa. Tem que acertar o tempo desse... Dessa energia aí, cara. Tá. Pula. Boa, de primeira. Caramba, mano. Prevejo problemas. Pegamos a primeira parte, pedaço da porta. Foi. Boa. Nossa, caramba. Ah, eu não sabia, né, mano? Não vi o mapa antes. Foi meio troll da minha parte. Embora. Beleza. Como assim eu tô... Nossa, eu larguei o objeto, velho. Aí foi troll. Já comecei sem vida. Mas vambora. Bora sim mesmo. Provavelmente eu vou morrer de novo, né? Então vamos garantir logo o restart aqui. Tá. Boa. Agora aqui a gente vem pra cá. Ai, mano. Por que que sempre tem um bicho maldito no fim do caminho, cara? Por pouco. Por pouco. Esse tempo aqui a gente já pegou. Agora como é que eu vou passar por esse... Já sei. Opa. Cara, aquele esquema, né? Vamos salvar enquanto pode. Que daqui a pouco vai começar o morre-morre infinito, velho. Tá, que eu saquei. Vem pra cá. Muda a gravidade. E caio. Eu tenho uma ligeira impressão. Eu vou me apen... Nossa, velho. Eu ir pra cima. Vamos na calma. Tá. Ali... Desceu, virou pra cá. E aí, como é que eu vou... Pera. Ah, saquei, eu pulo direto. Tem que pular direto, ó. Vai, vai, isso que eu acertei o tempo. Muito cedo, cara, muito cedo. Beleza, bora lá de novo. Ainda bem que eu salvei, né? Bora. É só ir reto, sem dificuldades. Aqui a gente já desce. Espera passar o raio. Tenho que acertar esse tempo, hein, mano. Ah, tem um bom tempo que ele fica ali batendo na pedra, cara. Dá pra ir sossegado. Se eu tiver encostando já que a gente pula. GG. Meu Deus, se eu morrer pra esse bicho eu vou ficar triste. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Aí eu solto, né? Gravidade voltar ao normal. Pera. Não! Meu Deus. Eu vou morrer. Morri. Ai. Ai, mano, eu não vi esse bicho, cara. Caramba, velho. Bora lá. Aqui a gente já pegou um pouco das manhas. Bem tranquilo esse início, depois que você aprende já. Dá pra eu pular também quando ele estiver nessa pedra que eu tô, né? Também não é um problema. Tá. Soltar aqui a peça. Aqui, mano. Não, solta aí, filhão. Vou ficar arrastando, ó. Eu venho na calma, mato o bicho, sobe. Aqui de novo. Sem pressa. Boa. Pegamos mais um pedaço da porta. Vamos naquele bom e velho save a cada 2 segundos. Que negócio vai ser tenso. Nossa. Que... Aqui é só pra voltar. Deixa eu me matar, né? Porque eu fiz besteira. Pula. Boa. Opa. Pera. Ah, não. Eu posso mudar a gravidade. Será que eu posso mudar a gravidade nessa pedra menor, cara? Deixa eu ver. Ah, cara. Eu tô errando até esse pulo simples, mano. Deixa eu ver. Não, né, ele não muda a gravidade. Só na pedra grande. Cara... Tá difícil o negócio, hein? E se... Calma.
Eu acho que ali eu posso ir planando, não posso? É, só fazer isso. Na verdade é só pra estourar isso. Nossa, mano. Ainda perdi vida à toa. Só pra pegar um pouco de XP mesmo. Então nesse caso, eu tenho que pular aqui na animação e já virar a gravidade. Ai. Ué. Eu só peguei duas peças, era só isso que tinha de peça mesmo pro portão? Pra porta? Acho que não. Deixa eu ver o mapa. O que eu tô esquecendo? Pior que eu já explorei tudo nessa área. Ah, olha, tem as peças piscando ali. Eu não peguei, cara. Passei reto. Deixa eu me matar porque eu perdi vida à toa. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou pular aqui. Estourar pra pegar nosso ponto de experiência. Nossa. Por que ele não tá... Ah, tá me acompanhando já. Tá, deixa eu só saltar. Aqui é o meu ponto de save. Pronto, vamos voltar pra cá. Beleza. Aqui. Eu vou ter que salvar de novo, cara. É o jeito. E eu vou... Vamos conferir aqui. Primeiro eu quero conferir como que pega lá. Depois eu me preocupo em fazer o correto. Olha, tava ali, cara. Do lado da parada da gravidade eu não tinha visto. Então vamos lá. Vem pra cá. Derruba. Pega de novo. Aí aquele velho esqueminha de mudar a gravidade. Pra cá, pulou, desceu, pulou e desceu de novo. Tá. E tem mais um ali embaixo. Nossa, esse eu passei totalmente reto, cara. Tá. Eu acredito que é só fazer isso aqui, na real. Ah, agora tá explicado porque que tinha sido. Quê? Ainda tem um espinho? Nossa, mano. Ai, cara, que joguinho difícil, mano. Bora. Vai dar bom, vai dar bom. Fizeram eu ter pego antes, né, mano? Tô voltando porque eu não tinha percebido no mapa. Não tem nada, não. Ok. Vou dar um pulinho aqui, tá tranquilo. Não vou salvar de novo, porque daqui a pouco eu sei que a gente vai ficar sem energia. Ai. Boa. Calma lá. Boa. Boa. GG, agora é voltar. Bom, a gente recupera um pouquinho de energia aqui. Cara, eu acho que a gente vai morrer. Dessa vez eu salvo. Só por garantia, cara. Não pode, né? Não pode abusar da sorte. Já que essa parte é bem mais fácil, né? Eu acho que eu vou subir ali, talvez, pra recuperar minha energia lá no ponto de teleporte, quem sabe. A gente fica bem mais tranquilo. Vem pra cá. Solta, desce. Pô, se eu morrer aqui, eu vou ficar triste, hein, mano. Vamos na calma, vamos na calma. E na calma o quê? Pula! Pula! Eita, deu ruim. Tá, pera aí. Eu só quero voltar lá pro teleporte antes de prosseguir, cara. Eu sabia que a gente ia morrer, cara. Eu sabia que a gente ia morrer, mano. Na calma, vamos na calma. Eu digo vamos na calma e logo 2 segundos depois eu me mato. Padrão, né? Na real, cara, como eu já tô indo em busca do mapa, por que eu não salvei naquela hora? Salva logo aí e vamos embora. Né? Não tem motivo pra eu não salvar, já que eu vou recuperar minha energia toda. Aí a gente pode ir mais despreocupado. Não ficar repetindo as etapas. Deu ruim. Ai, ai, ai. Beleza. Só preciso chegar lá. A gente também recuperar a vida no teleporte. Aqui. Como foi que eu morri? Eu esqueci, mano. Acho que eu tenho que ir pra cima, né? Isso.
Exatamente. GG. Nossa, eu tinha soltado em cima do negócio, mano. O jogo foi salvo, recuperamos toda a energia, beleza. Agora vamos embora. Por aqui, eu acho, inclusive, que a gente pode fazer isso aqui, ó. Pronto, GG. Aí tem essa antipática de novo. Beleza. Opa. Teremos companhia. Aquele velho esquema. Eu, cara, pior que eu acabei de salvar, mas essa cutscene aí, se eu ficar morrendo, vai acabar deixando o vídeo muito grande. Então vamos pra frente aqui. Aqui que eu derrubo. Aí eu vou deixar tudo tranquilo agora. Não vou mais precisar da bolinha, talvez. Não. Perfeito. Foi piorar. Não, tava restaurando tudo. Beleza. Tamo tranquilo. Este altar devia fornecer energia para tudo que eles construíam. Veja só. Veja o que ele fez. Aí vai voltar tudo ao normal e ele vai poder entrar e ficar de boa. Beleza, o jogo já foi salvo automático. Deixa eu ver se tem... Cara, aqui tem... Tem uma cara de passagem secreta isso aqui, mano. Só que não, né? Tá, vamos subir. Eu imagino se Gumo sabe o destino deles. Espero que ele nos perdoe, uma vez que estamos vivos e eles se foram. Sad. Mano, que susto, cara. Ele já deu energia? Porque é pra gente salvar, porque vai ter treta, né? Não dá pra salvar. Ah, porque se bem que acabou de salvar ali por causa da cutscene, né? Então vamos embora. O que que eu faço aqui, mano? Eu não sei. Pera. Que horas que eu vou poder pular ali? Tipo agora. Tá, beleza. É bem parecido com a outra parte lá. Essa aqui tem que ter cuidado. Tem que ser realmente quando vai lá pra... pro outro lado. Eu pulo. Quase. Aqui deve ser pra empurrar pra baixo. Isso mesmo. Beleza. Abrimos a porta lá em cima. Entrar. Alma perigosa. Não dá pra ir. Deixa eu pegar o tempo aqui pra eu voltar, mano. O medo de morrer tá grande. Não acredito. Ah, mano, já vi que vai ser aquele vexame aqui a gameplay. Bora. Pior que tem essa cutscene aqui que vai ficar passando toda hora. Deixa eu salvar aqui. Ah, pronto. Salvei um pouquinho antes. Já ajuda. Ah, não precisa ter tanto medo, na real. Aqui eu tenho. Ai, caramba. Boa. Nossa, eu jurava que... Bora, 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 bora. Vai dar certo, vai dar certo. Calma. Foi por pouco, hein? Tá, espera voltar lá, porque senão eu morro. Beleza. Bora, meu filho. Beleza. Pera aí, mano. Qual a melhor hora pra eu pular? Deve ser agora, né? Beleza. Tá tranquilo. E o medo tá como? Não, não, não. Nossa, cara, que susto. Salvei, salvei. Tá tranquilo. Podendo salvar, tá tudo certo. Deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir. Aqui... Não sei se é nosso destino logo ali pra cima. Tô com medo. Ah, deve dar pra voltar depois, né, cara?
Acho que é só o que a gente tem que restaurar, na verdade. Cara, que lindo, mano. O cenário e a trilha sonora continua me surpreendendo depois de horas e horas de jogo. O elemento dos ventos está na nossa frente, dentro do coração deste lugar. Essas ruínas são tudo o que sobrou dos Gumon, mantendo o destino deles em nossas memórias. Como perdeu quem ele amava, Gumon é o último da espécie. Ore, vamos devolver a luz a este lugar, por Nibel e pela memória dos Gumon. Vamos restaurar o elemento dos ventos. Boa. Eu tenho a impressão que era pra eu ter ido pra direita primeiro e eu vou perder coisa agora, cara. Será? Nossa, ele vai tirar. Não, mano. Eu vou perder aquela área, cara, que eu não explorei. Nem ferrando, velho. E aqui a gente vai passar a fome que eu tô vendo. Pera, é pra eu fazer o quê, velho? Segure RT no ar pra planar usando... Ah, tá. Entendi. Nossa, eu perdi uma área muito grande, cara. De exploração. É que eu já morri, velho. Aqui já era. Ah, eu posso soltar também pra cair mais. Beleza. Beleza. Tinha um... Nossa, mano. Morreu. Já era. Caramba, tinha outro, velho. Não tem um padrão único, não. Eita, essa aqui vai ser daquelas partes que eu vou ter que ir pro próximo vídeo. Pro próximo episódio, porque vai ser difícil demais. Eu já tô vendo isso, mano. Ah, caramba. Ainda tem bicho me atirando. Você tá de brincadeira comigo. Tá. Pera. Meu Deus. Caramba, mano. Olha, é o seguinte. Eu sei que a gente vai passar uma grande dificuldade para passar dessa parte. Então eu já vou aproveitar. Deixa eu só eliminar aqui o Ori mais uma vez. E vou me despedindo desse episódio por aqui, com essa trilha sonora incrível. E deixar ele... Não, deixa eu dar pausa, né? Pra ver se ele morre um pouquinho menos, pera aí. Pronto, deixa eu deixar na pausa. Vou me despedindo por aqui, eu espero que vocês estejam curtindo essa série tanto quanto eu. Não deixe de comentar o que você tá achando desses vídeos, de se inscrever no canal, porque isso fortalece muito o nosso crescimento. Lembrar que eu faço lives aqui no YouTube e também na twitch.tv/leonhartgames. Confira na programação os dias e horários. Eu vou ficando por aqui. Um abraço para heróis e até o próximo vídeo.